of mine with a childish design of how it all should go. But I love you so. When it all comes clear, when the wind it settles, I'll be here, you know. Cause you said ours were the lighthouse towers, the sun upon that place. Darling, I'll grow weary, happy still with just the memory of you. Boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma live deste maluco que vos fala, Fernando Ricciardi, aqui no seu canal de empreendedorismo jurídico mais polêmico, a ADV Líder. Sejam bem-vindos, pessoal. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Como é que foi a semana de vocês? Tudo certo? Foi uma boa semana, a semana de vocês? Fecharam bons contratos? Estudaram bastante? Iniciaram um novo projeto? Se livraram de um peso das costas? Passaram em alguma prova? E aí? Maravilha! Murilão, bem-vindo! Daily Fashion Law, semana corrida, isso aí, maravilha, pessoal. Bom, é o seguinte, sem nenhuma pretensão ou arrogância, tá? Porque esse é o tema que eu estudo há alguns anos, boa Lucas, esse é o tema que eu estudo há alguns anos, pelo qual sou absolutamente obcecado. Trarei para vocês dicas hoje que eu tenho certeza absoluta, tá? Absoluta, que não vão te levar dos 1.200 na conta a 1.200.000 em 3 anos, tá? E é algo um pouco mais realista e urgente na advocacia brasileira, que é a habilidade de não dar desconto nos seus honorários. E aí você pode me dizer o seguinte, Fernando, mas o advogado faz um papel social, concordo? O advogado, ele tem o dever de ser a peça fundamental dentre as outras na administração da justiça. Concordo plenamente. Por que então que a gente tem que perder esse medo de enriquecer ou medo de sobreviver, pelo menos, na advocacia, né? Bom, e eu explico a você. Pense, reflita no quanto você já investiu e investe hoje para se preparar para fazer o que você faz. Pense no quanto você abdicou, nos sacrifícios que você fez. Toda grande conquista demanda um grande sacrifício, em consequência, não é? Então, por que que nós, com todo o esforço, todo o sacrifício, todas as renúncias, um tempo que não volta mais e que nós decidimos investir dessa maneira, nós temos que ceder gratuitamente ou quase gratuitamente esse conhecimento para alguém? Essa pessoa que busca o nosso socorro também tem a sua profissão e também gosta de ser valorizado e também faz valer a sua excelência, né? Se ela souber vender. Então, por quê? Outra coisa, quem é o mais prejudicado quando o advogado não sabe fechar um bom contrato? Não tem a frequência de fechamentos lucrativos no seu escritório? O mais prejudicado, sem dúvida nenhuma, é o cliente. O advogado pode até, sem fechar grandes contratos, sem fechar bons contratos, ele pode até ganhar dinheiro, ele tendo uma margem de lucro pequena e um alto volume de demandas, tudo bem. Só que aí é que está o problema, porque o que a gente vende ao cliente é o nosso tempo aplicado ao raciocínio da solução jurídica dele. Então, se ele nos remunera mal, naturalmente daremos a ele pouco do nosso tempo e, portanto, o nosso trabalho ficará meia boca, nas coxas, porque a gente não tem opção. Ou a gente atende vários clientes, porque cada um deles nos paga muito mal, ou a gente não sobrevive na profissão. E esse é o cenário da maioria dos advogados hoje, certo? Tudo bem até aqui? Então, o maior prejudicado por baixos honorários é o próprio cliente. O segundo maior prejudicado é o advogado. E eu explico por quê. Você que ainda não advoga, está começando, quer advogar, tem que entender uma coisa. Não adianta o quanto você domine a lei e a operação do direito.
Se você não tiver uma boa estrutura emocional para lidar com situações de altíssima pressão, você não serve para advogar. Simples, claro, não vou te vender um sonho que não é para você. Sendo bem sincero, bem honesto, bem direto, tá? Existem situações em que advogados e advogadas querem simplesmente sumir daquele lugar, mas não podem fazer isso. E tem um direito do cliente a defender ou própria prerrogativa. E existem momentos em que essas prerrogativas serão feridas de morte por delegados, por funcionários públicos em geral, incluindo juízes. Você vai sofrer abusos de diversas maneiras. Você se deparará com decisões judiciais completamente insanas, absurdas, sem fundamentação minimamente racional ou coerente. E diante disso, terá que reagir com frieza, deixar a emoção de lado e utilizar a sua técnica para tentar solucionar aquela situação, certo? Então, por isso, é bom deixar claro, a pressão e a responsabilidade do advogado, ela é gigantesca. E por isso, nada mais justo do que sermos muito bem remunerados pelo que fazemos. Isso não é nenhum tipo de pretensão. Eu não acho que nenhuma outra profissão deveria ser desvalorizada em detrimento, né, do seu valor por conta da nossa excelência, da importância da advocacia. Não, cada profissão tem a sua relevância, a sua forma de fazer valer a função a que veio. A medicina é outra profissão com altíssima pressão. Você tem um bisturi em suas mãos e tem uma pessoa morrendo na sua frente. Já parou para pensar que uma cirurgia, toda cirurgia é uma pessoa morrendo na sua frente? Se você não terminar em tempo hábil, mesmo uma cirurgia simples pode ter complicações? E diante disso, você não pode tremer na base e milimetricamente suturar o paciente, costurar a pele dele, fazer as incisões que precisam ser feitas, enfim, né? No direito é algo muito semelhante. Às vezes, sim, nós temos vidas em nossas mãos. Literalmente, uma cirurgia ser feita, por exemplo, né? Um transplante, uma transfusão, né? Mas não só isso, as pessoas não morrem só quando o coração para de bater e o cérebro para de funcionar. As pessoas morrem às vezes por desgosto, por perder algo pelo qual lutaram tanto durante toda a vida, e geralmente isso está aliado a patrimônio ou a família, a filhos, guarda e coisas do tipo, né? Então, a sua responsabilidade envolve consequências sobre essas emoções. Feita essa introdução sobre a nossa importância, sobre a nossa relevância, né? E tem muito advogado com baixa autoestima, é importante você se lembrar que a sua função é extremamente importante para a sociedade, né? Ser bem remunerado implica em ser recompensado, em tornar a profissão mais prazerosa, tendo em vista as dificuldades que nós enfrentamos. Faz sentido para vocês? Bom, fez muito sentido para mim em 2014, fim de 2014, quando eu não me via valorizado pelos meus clientes. Eles passaram a perceber que existia um mercado todo, exatamente, Murilo, existia um mercado todo que fornecia os mesmos serviços que eu forneço por um preço muito mais baixo, e eu não sabia o que fazer, a não ser dar um desconto, que fazia com que, me desculpem a palavra, me faziam perder o tesão por executar aquele serviço, por pegar aquele caso. Simples assim, né? Nada como você pegar um caso com o qual você se apaixona, no sentido bom da palavra, pelo desafio em si, né? E você quer o desafio, e você acha que existem chances, você gosta da pessoa e quer ajudá-la, mas por outro lado, você não vai receber a altura do seu esforço, do quanto você quer movimentar da sua energia em prol daquilo, né? Então, é muito frustrante isso. É muito frustrante isso. Vocês já perceberam o tanto de gente que fala que professor deveria ganhar mais? Eu concordo perfeitamente. Pelo nível de transformação que um professor pode induzir um aluno, né? Pode influenciar no resto da vida inteira de um aluno, na formação dele, até em alguns aspectos de caráter, o professor não deveria ser tão mal remunerado, certo? Acontece que quando você passa num cargo público, você tem limites, existe um teto, existe toda uma sistemática burocrática de remuneração. Na nossa iniciativa, que é a privada, existe um mercado extremamente nocivo, né? Um mercado que é canibal, porque quanto mais baixo você cobrar, mais baixo o seu concorrente cobra, e chega ao ponto
inclusive de te ofertarem R$30 para você fazer uma audiência, né? Não é isso? Bom, então, meu povo, é o seguinte, qual que é a grande sacada aqui? Não tem mágica, não tem segredo, eu não vou levar você por um caminho super mágico de altas promessas. Tudo que você quer fazer bem na vida demanda repetição e preparo, autoanálise, certo? Onde você errou na última vez, onde você vai ajustar para não errar na próxima. Não foi da noite para o dia, não foi absorvendo um ou outro conteúdo que eu fiquei uma máquina de fechar contratos. Eu me tornei um profissional extremamente habilidoso para isso. Eu fecho contratos de honorários todo santo dia. Mas isso não veio da noite para o dia. Se lá atrás, quando eu comecei a aprender essas habilidades, eu tivesse parado no primeiro fracasso, pode ter certeza que eu não teria colhido os benefícios de hoje, da situação que eu tenho hoje. Por que isso acontece? Porque quando você renuncia a uma oportunidade de aprender algo, você renuncia a tudo que você teria em decorrência do aprendizado, né? Todas as conquistas que seriam possíveis, certo? Você não tem que parar algo, parar de fazer algo, parar de lutar por algo que é difícil. Você tem que continuar, porque é uma porcaria ficar onde você está. Eu acho uma porcaria você advogar para ganhar migalhas. O pior de tudo é você ver gente já experiente dizendo para um advogado novo, no começo você tem que suportar isso até o mercado entender o seu valor. Sinceramente, isso é um pensamento medíocre, um pensamento egoísta, porque o cara já está numa alta situação, né? E provavelmente ele construiu a fama dele no momento em que a advocacia era muito mais artesanal, onde o mercado era muito menos comunicativo, onde o cliente tinha muito menos acesso à informação sobre o próprio direito. E por isso, no mar de ignorância, qualquer luz é sol. Então um advogado que aparecesse e falasse bonitinho já conquistava a confiança da pessoa. E ela não tinha métricas, ela não tinha parâmetros, muito menos conhecia advogados o suficiente para comparar com aquele que se apresentava, certo? Bom, feita essa sessão de descarrego aqui, que eu precisava falar, eu vou trazer para vocês exatamente o que eu faço para atender ao cliente, diminuir a possibilidade de aparecer uma objeção e, caso ela apareça, como você vai superá-la, tá certo? Qual que é a diferença entre a aula que nós teremos aqui hoje, e eu chamo de aula porque ela vai ser bem completa, de uma consultoria comigo? Eu quero deixar isso claro, tá? Isso aqui é um método. Uma consultoria comigo, você vai ter um método aplicado à personalização para a sua necessidade, certo? Então eu tenho muitos e muitos mentorandos, especialmente mentorandos, que já conhecem o meu trabalho. Eles me ligam e falam, Fernando, eu quero agendar uma consulta com você ou uma consultoria completa, porque nós atenderemos a um cliente na semana que vem e queremos fechar um bom contrato. Você nos ajuda? E aí é feito todo um estudo, geralmente tem um briefing de 5 a 10 páginas só para perfilar o cliente e fazer exatamente aquele ingrediente perfeito para ter a maior chance possível de fechamento. Para ter o desencargo de consciência que, caso não feche, o cara não era possível de ser fechado. E se fechar, fechar num bom honorário, tá certo? Bom, eu gosto muito de ensinar a vocês como eu penso e não como vocês têm que seguir um caminho assim ou assado. Método é isso. Você entendeu o método, você consegue replicar, consegue adaptar e personalizar para a sua necessidade, tá certo? Bom, rotina de advogada, bem-vinda, é uma honra ter você aqui. Todo mundo está comentando aí, pessoal. Agora vem o pulo do gato, e se você acha que tem um amigo seu que se interessaria por esse conteúdo, tá? Que vai agregar para alguém que você conhece, um amigo advogado, uma amiga advogada, clica nessa setinha aqui de baixo e envia para ele a live, ainda é tempo dele chegar aqui e aprender com a gente, tá bom? Bora lá, pessoal. Ao final da minha exposição, responderei as perguntas de vocês, tá? E falarei um pouco mais sobre o que eu acho que pode ser feito para melhorar a sua habilidade de fechamento. Bom, nada do que nós vamos aprender aqui dá certo se você não investir tempo em aprimorar a sua comunicação verbal e a sua comunicação não verbal. A sua habilidade de escrever, a sua habilidade de se comunicar com o seu corpo, com a sua postura e
implementar a tonalidade correta no momento correto, na ordem correta, para encantar, gerar confiança, gerar uma rápida sensação de conexão entre duas pessoas e especialmente convencer a pessoa de que você é a melhor, se não a única opção para resolver o problema que essa pessoa tem, tá bom? Então vamos lá. Bom, primeira coisa, eu preparei um roteiro personalizado para essa live, para que eu não esqueça de nada, né? Mas vamos lá. Se alguém chegou para você e disse que os seus honorários são caros, essa é provavelmente a principal objeção que surge no atendimento de um advogado, certo? E essa objeção ela é muito comum no mercado de produtos e serviços em geral. Você vai comprar um sapato, poxa, R$500 está caro, né? Interessante que mesmo quem é vendedor profissional, poucos vendedores profissionais têm a habilidade de contornar essa objeção, que é a mais comum, que é uma incoerência. Se você quer ser bem-sucedido nas vendas, se você quiser ser bem-sucedido em qualquer negócio, tem que saber convencer a pessoa que está diante de você de que deve investir no seu produto ou serviço. Senão não faz sentido. Você pode ter o melhor produto ou serviço, se você não fizer uma boa propaganda e um bom atendimento, você não sabe vender, não funciona, não converte, não monetiza o seu negócio, certo? Quando você chega para um vendedor de sapatos e fala que aquele sapato de R$500 é muito caro, geralmente a reação mais comum do vendedor é: só um minutinho que eu vou ver com o meu gerente se eu consigo dar um desconto. E dar desconto significa dizer, com outras palavras, para o seu cliente o seguinte: é, seu Antônio, eu concordo, meu produto ou serviço não é tão bom assim e realmente vale muito menos, por isso eu vou tentar alinhar o preço com quanto ele realmente vale. Ou seja, dá um desconto, né? Isso é muito frustrante. Então, vamos lá. Se essa objeção foi apresentada, você tem que saber que ela não é a única que o cliente geralmente traz. Ele fala que o seu concorrente cobra mais barato, ele fala que precisa pensar, que precisa ouvir a esposa, que quer mais informações para pensar melhor. São objeções comuns, certo? Só que essa é a mais comum. Se você quiser saber sobre como fechar todas as como contornar todas as objeções, tem meu curso para isso, tem minha consultoria para isso. Mas essa aqui é a objeção que, caso a gente trate aqui na live, eu ensine vocês a contornar, vai ser aquela que vai mais trazer vantagem para vocês, porque é a mais comum, tá bom? Se ele diz que está caro o seu honorário, seu serviço está caro, provavelmente vai para o YouTube também essa live, tá bom, Robert? Significa que eu trouxe as alternativas do que isso significa. Podem ser alternativas, podem ser opções cumuladas, cada ocasião é muito específica, eu vou ensinar a vocês a diagnosticar essa motivação, o que levou ele a dizer que está caro, tá bom? Então vamos lá. O cliente não entende a dimensão do próprio problema, por isso não está tão preocupado em contratar um bom advogado. Ninguém vai comprar uma solução para um problema que não dá importância, para o qual não dá importância, né? Você compra remédio para dor de cabeça quando você está sem dor de cabeça? Escute, você vai ter, os próximos 10 dias, sempre vai ter uma farmácia perto de você. Você não vai viajar, você não vai fazer nada. Você compraria um remédio sem ter dor de cabeça? Não. Quando o problema o acomete, você está naquela urgência, você tem a dor, e a dor do cliente deve ser ressaltada nesse ponto, é o momento em que você realmente valoriza a solução. Certo? Continuando. Pode ser também, tá? E essas opções podem acumular, como é importante repetir, que o cliente não entendeu a solução que você propôs, a solução jurídica que você propôs. Você pode ter usado um juridiquês muito rebuscado, ele pode ter perdido a atenção dele por algum motivo, pelo barulho, por um telefone que tocou, por qualquer outro motivo, e não prestou atenção no que você disse. Qualquer motivo que levou ele a não entender a solução que você propôs, tá? Se eu não entendo algo, por que eu vou comprar? É a mesma coisa que eu disser assim para vocês: gente, eu vou vender para vocês um objeto que está aqui por R$100. Vocês sabem o que eu estou dizendo, que eu vou vender por R$100? Não, não sabem. Então vocês não vão valorizar a ponto de dizer: eu quero pagar R$100. Agora, se eu disser para vocês que eu vou vender por R$100 essa caneta, vocês vão dizer: tá caríssimo, essa caneta, eu encontro várias outras que fazem a mesma coisa por preço muito mais baixo. Se eu disser a vocês que é esse relógio, vocês vão me dizer: eu quero pagar, eu tô na fila, eu quero comprar, certo? Porque ele custa muito mais, ele vale muito mais pela sua qualidade, blá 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 blá. Tá, tudo bem. Então ele não entendeu
se você está vendendo para ele esse relógio, essa caneta e qualquer outra coisa. Ele não entendeu o que você propôs como solução. E é a solução que ele compra, tá? Continuando. O cliente não compreendeu os seus diferenciais com relação à concorrência. Ou seja, ele percebeu que você tem um determinado preço X e que tem um concorrente que cobra meio X e que parece igualzinho a você. Então você não tem nenhum diferencial com relação àquele que motive o cliente a pagar mais pelo seu serviço do que pagaria pelo do outro. Certo? Então eu tenho essa caneta aqui e tenho essa caneta aqui. O verde é você, o roxo é seu concorrente. Mas as duas canetas fazem a mesma coisa. Certo? Então, por que que eu pagaria mais por essa do que por essa, por essa do que por essa? Não faz sentido. Continuando. O cliente não tem dinheiro, está com vergonha de falar e tenta atribuir a você o motivo do não fechamento. Isso é muito comum, tá bom? O cliente não tem, o cliente tem o costume, mesmo tendo dinheiro, de barganhar absolutamente tudo que ele quer comprar. Então ele diz que está caro para ver se você abaixa o seu preço. Nesse caso, se ele quer muito te contratar e você não abaixar o seu preço, ele vai te contratar do mesmo jeito. Ele vai pedir uma forma de pagamento alternativa, um parcelamento, ok, mas desconto não, tá? E você não vai ceder desconto. E ele vai concordar, tá? Se ele tiver dinheiro, mas tem o costume de barganhar, porque gosta de barganhar, maravilha. E esse cliente não é ruim, ele precisa ser melhor trabalhado, mas ele não é ruim. E por fim, outra causa muito comum é que o cliente conhece muito bem a sua concorrência e o preço dela. Porque quando ele não compreendeu os seus diferenciais com relação à concorrência, ele também pode não conhecer o seu concorrente. Ele está blefando, né? Agora, pode ser também que ele conheça a sua concorrência e o preço dela, né? Então, quanto mais informação você tiver sobre o cliente, sobre a experiência dele com advogados e tudo mais, mais você vai poder mapear essa problemática e vai poder enfrentar com muito mais assertividade, tá certo? Por exemplo, como você vai saber que ele conhece o preço da concorrência? Quem nunca contratou advogado dificilmente sabe o preço de vários concorrentes seus, certo? Agora, se você buscar o nome dele no Projude, no ESAGE, no PJE, faz uma busca, não precisa nem pedir certidão no distribuidor. Você vai encontrar ações lá, se você encontrar, você vai ver quem são os advogados deles, porque eles são renomados, porque eles são escolhidos pelos clientes. Você vai poder comparar. E o que você vai ter que se apresentar é como alguém melhor do que esses concorrentes, né? Então você vai, por exemplo, identificar uma falha na defesa, algo assim. Mas isso é muito específico, não é um método que a gente deve entrar aqui. É mais, muito mais específico, muito mais complexo, tá bom? Mas vamos lá. Então essas podem ser as causas. O cliente não entendeu a dimensão do próprio problema, não entendeu a solução jurídica que você apontou, não compreendeu os seus diferenciais com relação à concorrência, ele não tem dinheiro, está com vergonha de dizer, ele tem o costume de barganhar absolutamente tudo mesmo, tendo dinheiro para comprar, e o cliente conhece a sua concorrência e o preço dela. Tá bom? Tudo bem até aqui? Tá. Se essa objeção aparece com frequência, ou seja, se de cada 10 atendimentos, 5, 4, 6 vezes ou mais os clientes dizem que seu serviço é caro, duas são as principais causas e elas também podem acumular, tá? Primeira, o seu script de atendimento, ou seja, a ordem e como você apresenta a solução jurídica tem alguma falha e demanda uma atenção para que você possa fazer ajustes, testar outros formatos, certo? E segundo, o seu marketing não está alinhado com o seu posicionamento mercadológico. Quer ver como isso faz todo sentido? Você já viu, pode não ter visto, mas você acha crível, você acha provável que alguém que ganha R$3.000 por mês, que não tem patrimônio, vai entrar na loja da Lamborghini e dizer assim, ó, o Uno... Tem um Uno usado aqui na loja do lado que está R$30.000. 2017. 30 mil. Essa Lamborghini aí que vocês estão vendendo, Galardo, Superleggera, por R$1.800.000, tá caro demais. Já viu isso acontecer? Não, não viu. Porque todo mundo sabe que o que a Lamborghini vende não é preço baixo. É uma experiência visceral de acelerar uma máquina e a conexão entre o homem e a máquina. Às vezes até irracional pela potência que apresenta.
até perturbador pelo design agressivo, mas não tem nada a ver com utilidade, com economia de combustível e preço baixo, como é o posicionamento mercadológico do Uno. Por que que a Fiat comprou a Ferrari? Vocês já pararam para perceber disso? Por que que a Fiat é dona da Ferrari? Porque a Fiat, se a Fiat, enquanto marca, desenvolver um produto para competir no nível da Ferrari, ela vai fazer o quê? Ela vai confundir o consumidor, que vai querer preço baixo, porque essa é a marca, esse é o diferencial da marca. Então você compra outra marca que tem esse posicionamento, e cada uma tem uma segmentação. Por que que a Copenhagen não abaixa o preço para competir com a Cacau Show? Porque o posicionamento das duas é completamente distinto. Cacau Show é custo-benefício, um bom chocolate, num nível melhor do que o padrão popular, mas com um preço não tão agressivo. Enquanto a Copenhagen tem um preço agressivo e um melhor chocolate de acordo com ela, mas tem um chocolate muito mais refinado, não é isso? Bom, então cada marca vende um diferencial. Se você não tem diferencial, você é commodity e o mercado vai querer só preço baixo. Por exemplo, se eu vou comprar papel sulfite para o escritório, gramatura 75, gramatura 90, eu vou olhar a marca que está mais barata e vou comprar. Nenhuma delas vai me encantar com outro diferencial, pelo menos não existe hoje no mercado. Agora, se vem uma marca que fala, esse papel, mesmo sendo branquinho, ele é muito mais reaproveitável, ele tem um compromisso muito maior com o meio ambiente, ele já é reciclado, aí eu falo, bom, eu vou pagar um pouquinho mais para essa marca, mas eu vou comprar esse diferencial, que é a causa ambiental, certo? Eu estou saindo do mercado da advocacia para vocês entenderem como isso é puxado para o mundo da advocacia, enquanto você quer se posicionar e quer atrair os clientes corretos. Então, quando você tem muitas objeções como essa de seu serviço está caro acontecendo, é que você ou não tem nenhum marketing, ou ele está muito desalinhado com aquele propósito de impressionar as pessoas pela sua excelência, né? E quais são os ajustes mais simples que você pode fazer, mas são super eficazes? Dá uma olhada no seu layout, né? Bom, imagina, eu me apresento para você, eu estou de terno e gravata, eu estou alinhado, eu sou educado, eu chego para você e aperto firme a sua mão e me apresento como um advogado de negócios, assessoria empresarial para fechar uma aquisição de uma empresa que você deseja. Me apresento muito bem. Você gosta da primeira impressão que eu demonstro ter. Você chega no seu escritório, na sua empresa, na sua casa, pega o celular, abre o meu Instagram e tem eu na balada, eu bêbado, eu dizendo que fulano é um desgraçado, eu tendo nenhuma discrição, nenhuma elegância, contradizendo tudo aquilo que eu me apresentei ser, né? Ou nas minhas publicações do meu escritório não tem nenhum layout, um padrão de layout, é tudo meio desleixado, não demonstra no que eu sou especialista, não tem nenhum contato lá, não tem nem a minha especialidade, como é que você vai saber? E aí você se confunde ou você se decepciona. Então, o seu posicionamento mercadológico, ele é muito influenciado pelo seu marketing, a estratégia, a sua segmentação de público em rede social, os seus círculos sociais dos quais você participa ativamente, né? Então, tudo isso é uma grande receita para dar certo ou para dar errado, tá? Não adianta você ser muito bom em vender sem ter todo esse background trabalhado, tá bom? Então, muitas vezes você pode decepcionar o seu cliente e você falar, aquele desgraçado me ligou de volta, ele é mão de vaca, ele contratou o fulano pagando metade do preço. Mas se você vê, o fulano às vezes tem um marketing melhor que o seu. Ou pelo menos ele tem as informações coerentes nas redes sociais, ele tem um bom site, e isso incentiva a pessoa a fechar, encoraja a pessoa a fechar, tá certo? Bom, com relação ao alinhamento do seu marketing, a gente fala bastante aqui, eu falo sobre marketing pessoal, redes sociais, como elas podem servir como instrumento de validação da sua autoridade, mas o foco dessa live é script de fechamento e contorno de objeção. Mas esse pode ser um sintoma que, se você não corrigir, você vai sofrer muito, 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 vai perder bons contratos, tá certo? Na semana retrasada, eu vou repetir o que eu falei aqui na semana passada. Eu tenho uma mentoranda que é muito querida, tá? Ela tem um perfil fantástico em redes sociais sobre uma determinada e específica nuance do direito, tá? A especialidade dela é aquela,
E ela realmente comunica bem esse conteúdo, ela transmite seriedade, ela tem todo um cuidado com isso. E ela chegou pra mim, ela já foi minha mentoranda, ela é minha parceira, gosto muito dela, a gente troca muita ideia. Ela chegou: Fernando, eu tô com uma oportunidade de fechamento de um cliente à vista e eu quero saber se você pode me ajudar, como funciona a sua consultoria. E a gente fez um diagnóstico, especialmente sobre o que o cliente pensa a respeito dela, ou o prospecto pensa a respeito dela, como que foi o approach dele, por onde ele veio. E ela me relatou que ele veio por conta das redes sociais. Ele começou a acompanhar o conteúdo, começou a entender que eu não tenho conhecimento meramente superficial sobre o tema, que eu realmente domino, que eu tenho experiência, que eu aplico isso no meu dia a dia, que eu satisfaço as intenções dos meus clientes. E isso fez com que a gente pudesse fazer um approach muito mais agressivo, baseado em diferenciais e não em preço baixo. Resultado, um contrato grande de 5 dígitos bem altos, tá? Mensalmente. Por quê? Porque a gente teve uma construção muito bem feita de um script de atendimento, certo? Então, voltando aqui para você ter uma ideia da importância do impacto disso na sua vida. Bom, script de atendimento. Se você está distraído, você está conversando com alguém agora, agora é a hora de você parar e entender a ordem do atendimento, tá bom? Sabe aquele negócio quando o cliente manda mensagem para você, eu te ligo e falo assim: ó, preciso fazer um divórcio, quanto você cobra? E você fala: cobro 5 mil reais. Isso tem que parar de acontecer, tá? Porque divórcio na cabeça do cliente é uma coisa. E essa coisa, esse bem, esse benefício, é cedido, é fornecido por vários profissionais. Então, o seu divórcio, ou o divórcio que você faz para o cliente, ele é idêntico ao que a concorrência faz por ele, se você disser o preço na hora. Você precisa desconstruir a ideia do seu cliente a respeito do que é divórcio e de como você faz isso, para depois construir novamente e dar a ele um preço coerente com o valor que você transmitiu, que você agregou, tá certo? Se você passar o preço de cara, eu simplesmente vou comparar você pelo preço. E quem cobrar mais barato, leva ao cliente. Não é assim? Bom, então vamos lá. Pessoal, muitos mandaram sugestões fantásticas sobre como quebrar a objeção. Muitos mandaram sugestões fora completamente, tá? E eu gosto muito de ouvir a opinião de vocês, especialmente para diagnosticar uma falha, algo que precisa ser realmente trabalhado e trazer um conteúdo de valor para vocês, tá bom? Então vamos lá. A objeção acontece no atendimento, durante uma reunião, durante uma consulta. Então você precisa entender como fazer a melhor consulta, o melhor atendimento possível para diminuir ao máximo a chance de surgir uma objeção. Um bom atendimento é aquele que quebra a maioria das objeções antes delas eventualmente passarem pela cabeça do seu cliente e realmente forem externalizadas por ele, tá bom? Então vamos lá. Primeira coisa que você faz no atendimento é quebrar o gelo. Você tem que lembrar que você não está negociando com uma máquina, você não está fazendo um cálculo numa máquina, tá? Não é uma calculadora, é uma pessoa que é conduzida por química cerebral, emoção, a famosa emoção. Então essa pessoa, ela vai te classificar de duas maneiras, a depender de como você faz o approach, de como você faz, como você recebe essa pessoa no seu escritório, ou como você se apresenta na casa dela, ou no escritório dela, na empresa dela, tá? Então vamos lá. São duas as gavetas que essa pessoa pode colocar. Ou de você ser um completo babaca, que não merece a atenção, ou de você ser alguém que tem algo que ela precisa e já chamou atenção por ser alguém simpático, tá? E quebra de gelo é justamente isso. Por isso, o estudo antecipado do cliente é muito importante. Estudar o caso é muito importante, mas estudar o cliente é tão importante quanto. Estudar o perfil. Se você abrir as redes sociais dele e ver que ele está sempre de camiseta amarela, como eu estou aqui, vá com uma gravata amarela, com uma camisa amarela, com uma, sei lá, uma roupa amarela. São pontos que ligados vão chamar a atenção dele e vão fazer com que você se pareça com ele. As pessoas têm a tendência de confiar em quem se parece com elas e se unir. Olha só, eu uso muito esse exemplo nas minhas palestras, Brasil afora. Uma torcida de futebol, quando o time faz um gol, você nem sabe qual é o nome da pessoa que está ao seu lado. Você abraça essa pessoa, pode ela estar suada, pode ser alguém que acabou de sair da cadeia por ter matado 5 pessoas, você não sabe. Você abraça essa pessoa como se não houvesse amanhã, como se fosse seu irmão.
E o único motivo pelo qual você faz isso é o fato de gostar da mesma coisa. Olha o poder que uma sinergia entre duas pessoas tem. Gerar confiança quando você abraçar a pessoa, né? Então você vai chamar atenção muito mais, você vai ter muito mais atenção do seu prospecto, do seu, do seu potencial cliente, caso você chame a atenção de uma maneira positiva. Então você pode comentar o resultado do futebol, você pode comentar que, ah, você viu que o Paul McCartney está fazendo turnê no Brasil, né? Você gosta de Beatles? Você gosta de Paul McCartney? E você já sabe que ele gosta, porque você abriu as redes sociais e viu que ele ama isso. E ele vai achar, nossa, essa pessoa, além de ser bem indicada pelos meus amigos, ou, além de passar uma boa impressão em redes sociais, gosta de algo que eu gosto, né? Não é um negócio assim, ah, você gosta de cerveja? Gosta? Eu também adoro. Você gosta de roupa social? Ah, eu também adoro. Você gosta de rock and roll? Gosto. Eu também adoro. Não é assim que você cria sinergia. É falar sobre um tema que você já sabe que essa pessoa gosta. E se você quiser, faça perguntas sobre aquilo. Você gosta de Beatles? Gosto muito. Poxa, mas você ouve desde pequeno, você gosta de qual música? Qual é a sua música preferida? Ah, eu gosto muito de A Hard Day's Night. Ou pronto, tal. O fato de falar sobre algo que ela gosta já vai quebrar o gelo, já vai gerar na cabeça dessa pessoa a liberação de substâncias que aumentam o prazer de estar ali e a associação desse prazer com a sua presença, tá? E terceiro, o fato de que você falou sobre um tema que não tem a ver com o problema que está causando tanta dor de cabeça, gera um alívio, gera uma sensação de bem-estar que faz com que a pessoa se sinta à vontade para desabafar sobre o problema dela com você. Então, esse é o primeiro ponto. Quebrar o gelo não tem nada a ver com direito, não tem nada a ver com advocacia, tá bom? Quebrar o gelo, gerar sinergia. Segundo, seu Antônio, tá aqui o seu cafezinho, fique à vontade, nós não teremos interrupção. Me conta o seu problema. Você já me mandou mensagem no WhatsApp explicando o problema, mas me conta agora, sem nenhuma interrupção, com total detalhismo, o que aconteceu com o senhor. Certo? Pensa bem. O seu Antônio, ele te contou um problema, e provavelmente ele contou isso para outros advogados no WhatsApp. Você disse para ele, ó, independentemente do que você me falou no WhatsApp, eu quero te ouvir de novo. Às vezes eu pego um detalhe que o senhor não contou naquele áudio, deixa eu conhecer direito o seu problema. Ele vai trazer para você o problema dele, vai desabafar. Por isso que a gente fala que o advogado, nos primeiros minutos do atendimento, ele é até um psicólogo, né? Nós somos TI, nós somos advogados, contadores e tudo mais, né? E psicólogos, às vezes. Tudo bem. Então ele vai desabafar com você, ele vai soltar toda aquela energia, isso é muito importante. Sem ter opção, sem telefone tocando, tira o telefone da linha, enfim. Telefone, o celular no modo avião, avisa o pessoal do escritório, ó, sem ter opção. O cliente precisa de exclusividade, precisa de atenção total, senão a solução é meia boca, tá bom? Se a atenção não é 100%, a solução é meia boca. Continuando. Depois de ouvir ao cliente, você pergunta para ele se tem alguma coisa a mais para contar, se ele não está esquecendo de algum detalhe, e faça perguntas pontuais sobre o problema dele. Então, durante a exposição dele, você anota duas ou três perguntas que às vezes você até já sabe a resposta, não tem problema. Mas fazer essas perguntas demonstra que você está preocupado com detalhes, preocupado com excelência, de ir além da sua concorrência. É nos detalhes que você ganha o cliente. Então ele vai falar, nossa, ele está interessado, ele quer saber sobre o meu problema, né? Pensa você entrar num consultório médico, o médico olhar para você, nem dar boa tarde e falar, ó, toma esse remédio aqui. Sem fazer um exame, sem nem perguntar o teu nome. Você vai confiar nessa solução? Então quanto mais imersiva é essa troca de informação, quanto mais ele sabe que você está se importando com isso, mais ele vai valorizar a solução que você vai apresentar. Mais ele vai confiar no caminho que você falou para ele seguir. Tá certo? Continuando. Depois de fazer essas duas, três perguntas sobre o problema dele, você vai explicar o problema jurídico. Ou seja, ele tem, por exemplo, uma situação familiar, um entreveiro lá com a atual esposa, e você vai explicar, ó, esse tipo de situação, né, geralmente, né, resulta no divórcio. Divórcio significa isso, isso e isso. E assim funciona assim. Você vai explicar o direito, tá, inerente à situação do seu cliente. Não o direito genericamente, aquele que especificamente atinge ao cliente, e não só traz uma
tipificação legal a respeito daquilo, mas abre possibilidades de dar o próximo passo. Por exemplo, nessa hipótese existe esse direito, certo? Tudo bem. Continuando. Depois de explicar o problema jurídico dele, você vai apontar as consequências emocionais que desse problema decorrem. Por exemplo, seu Antônio, eu sei que não é fácil você pensar em divisão de bens, eu sei que não é fácil você pensar em sair da sua casa e deixar essa casa para a esposa, e ficar com os veículos e buscar um novo lar e discutir visitas, guarda e tudo isso, certo? Mas eu preciso que o senhor entenda o seguinte, esse problema, ele tira o seu sono, ele amplia a sua gastrite, que o senhor acabou de me contar que tem. Esse problema gera incerteza sobre o futuro e ninguém gosta disso. É uma situação que, se o senhor não tomar uma atitude realmente efetiva agora, o senhor vai sofrer com isso por longos e longos anos. Talvez pela sua cabeça passe a ideia de que essa situação vai se resolver sozinha, que a sua atual mulher chegue para você e fale, ó, não vou mais brigar, não vou mais discutir, quero continuar junto, enfim, coisa do tipo. Mas esse comodismo provavelmente leve a uma discussão muito mais grave, um problema muito mais grave, que talvez nem tenha solução lá na frente. Então se preocupa com isso agora, eu estou junto com você aqui e a gente vai buscar a melhor solução agora, para que amanhã você não conviva com essa incerteza, que você possa botar a cabeça no travesseiro e dormir bem, que você possa fazer projetos, planos, cuidar do que interessa na sua vida. Tá bom? Então é assim que você vai apresentar o problema jurídico dele. Para que ele tenha um senso de urgência, para que ele não fale, eu vou pensar e amanhã eu te falo. Certo? O timing de uma negociação é talvez o principal fator dela. Tá bom? Continuando. Eu odeio a ideia de você fazer uma reunião com o cliente e posteriormente, especialmente depois de mais de um dia, você enviar uma proposta de honorários para ele. Ele não valorizará a solução que você apresentou e não terá para ele coerência o preço que você clama por aquele serviço, porque a emoção é um fator que foi deixado de lado. E quanto mais tempo ele pensar, mais racionalmente ele vai tentar aferir o seu valor para fazer sentido aquele preço. E quanto mais racionalidade entrar na jogada, o cliente não tem o tecnicismo jurídico adequado para dizer se aquela solução jurídica é a melhor. E ele vai se desprender da emoção que você provocou e ele não vai ter critério para fazer com que ele conclua que vale a pena a sua contratação. Quanto mais distante for em termos de tempo, mais improvável é a contratação. Você fez um baita atendimento, altíssimas chances de fechar e às vezes o fato de você mandar uma proposta dali a 2 dias faz com que você perca o contrato. Faz sentido para vocês? Vamos lá. Depois de fazer esse apontamento das consequências emocionais que isso pode trazer ou traz agora, né, para ele, você vai ressaltar aqui, diante de um problema dessa dimensão, por que eu fiz assim, ergui meus braços, abri minhas mãos, fui expressivo com a minha sobrancelha? Porque é disso que eu estava falando quando eu falei de postura não verbal. Quando você se pronuncia sobre algo ou reage a respeito de uma ocasião, você demonstrar que aquilo é humano, que aquilo lá é verdadeiro. Você sabe que o problema dele é sério, mas para que ele entenda isso, você tem que mostrar isso com a sua linguagem corporal também. Então, seu Antônio, diante de um problema dessa dimensão, dessa dimensão, você... Não basta você contratar alguém que conheça eventuais soluções jurídicas, mas sim aquele que é especialista, que sabe exatamente qual é a melhor dentre as soluções possíveis, pois não haverá outra chance de buscar essa solução. Especialmente quando a gente fala de questões, né? Quando a gente fala de discussão de uma guarda, né? Se não acontecer um fato novo, você não pode discutir aquela matéria. Né? Alimentos, fato novo. Eu estou falando aqui de exemplos de direito de família, mas pode ser qualquer coisa. Né? Por exemplo, uma ação trabalhista foi ajuizada contra a empresa, você não vai ter o direito de discutir isso novamente, no máximo em recurso. Se a base da defesa for meia boca, o recurso não tem força lá em cima. Se você não preparar para o recurso, não há o que... milagre que resolve o seu problema lá na frente. E mais, Fernando, você está usando o exemplo do empresário. E se fosse para o reclamante? Meu amigo, você trabalhou por tantos anos, você deu sangue para essa empresa, você chegava mais cedo, embora mais tarde. Tudo que você me relatou aqui é digno de reconhecimento, não de traição, não de facada nas costas, não de inadimplir as verbas que lhe seriam devidas.
Por isso, você precisa daquele advogado que conhece o melhor caminho para ter a maior chance. Você não está prometendo resultado. Você está dizendo que você domina as ferramentas para ter a maior chance de sucesso. Pois você, João, pois você, Joana, não terá outra chance. Você pode pensar em preço baixo agora, mas lá na frente você pode se arrepender disso. Isso você não vai dizer para o cliente, mas é isso que você quer dizer com as suas palavras. Tá bom? Vamos lá. Depois disso, você vai ressaltar e repisar o fato de que você é especialista. E, Fernando, no que uma boa gestão de escritório pode me ajudar para fechar novos contratos? É aí que vem o pulo do gato. Quando eu falo que dados são dinheiro, é isso que eu quero dizer. Se você tem um bom software de gestão de escritório e um bom registro, um track record, ou seja, um registro dos seus resultados, se você tem um bom registro dos seus resultados, do número de ações daquela espécie nas quais você já atuou, o resultado, ou seja, a porcentagem de casos iguais a daquele cliente em potencial que você teve plenamente positivos, se você tem esses números, utilize isso na reunião. Seu Antônio, dos 491 casos idênticos aos seus nos quais eu já atuei, nós tivemos 88,4% de sucesso pleno. Não existe escritório que eu conheça que tenha resultados tão espetaculares como os nossos. E isso não é por acaso, não é pura sorte. É porque nós apresentamos um serviço de excelência, de especialidade. Nós sabemos o que estamos fazendo. Diante de um problema dessa